Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Então, gente, hoje eu resolvi gravar esse vídeo aqui, né? Como vocês viram, hoje o cenário tá diferente, tô aqui direto da minha horta, né? Já vou gravar algumas coisinhas, vou mostrar para vocês aqui, né? Como que é minhas hortinhas, horta orgânica, eu gosto muito de cuidar, já saí de casa um pouquinho mais cedo, já fiz ali algumas coisas, né? E resolvi gravar um pouquinho aqui para vocês do meu dia a dia, mostrar, né? Um pouquinho. E a minha companheirinha hoje só veio a Luluzinha. Né, Lulu? Sempre tá comigo. Tem dias que eu venho para cá, aí vem todas, né? E ela hoje foi a única que me acompanhou. Então eu vou mostrar para vocês aqui, né? Virar a câmera e vou mostrar para vocês como que estão minhas hortas, né? Já que eu gosto tanto de mexer e a gente tem que cuidar, né, gente? Olha a bagunça. Lulu, vem aqui. Ai, ai, então tá. Vou virar e vou mostrar para vocês aqui algumas coisinhas. Então, pessoal, como eu já disse, né? Eu vou mostrar para vocês. Aqui tem pé de jaca, uns pezinhos de andu, né? Ali tem mais uns pés de manga, aquele ali manga rosa. Esse aqui é a manga tomem. Tá começando a sair flor, gente. Não sei se vai vingar, né? Porque já tem algum tempo, já era para estar produzindo. Olha para vocês verem, ó. Tá cheio de botãozinho, de florzinha saindo. Eu acredito que deva vingar algumas aí, né? Esse é um quintal produtivo que eu ganhei há algum tempo, né? E nesse quintal produtivo eu plantei algumas coisas. Já era para estar produzindo, mas a água que a gente tem não é tanto, né? Esse aqui é um pé de atemoia que eu plantei, a semente já tá grandão, mas não tá produzindo ainda também, né? Ali tem alguns pés de limão, bananeira também. Aqui assim eu plantei umas mandioquinhas, já tá acabando algumas, né? Que já tem um tempo e tô precisando de acabar com elas porque eu tenho que plantar outras no lugar quando chover, né? Aqui tem esses pés mais novos aqui também, né? E aqui plantei uns pés de laranja. Só que a formiga ataca demais, gente. Aqui tem formiga demais, né? Olha para vocês verem. Essa é a laranja. Eu não sei, que eu plantei semente de laranja lima e laranja campista. Aí agora a gente tem que esperar para saber na época, né? Que produzir para ver qual laranja vai ser. Ali é os pés de limão. Limãozinho, né? Ainda não produziu também. Tá demorando de produzir, mas eu acredito que logo vai produzir. Tem pés de abacate também ali no cantinho aqui, né? E tem uns pés de maracujá também que eu plantei. Já não tô molhando mais porque já são velhos, aí eu deixei. Mas mesmo assim ainda acho algum maracujá nele ainda. Olha esse aqui como que tá bonito, olha. Essa é a maracujina, né, que o pessoal fala, maracujá. Aí a gente aqui tem muita gente que tem produção, né? Mas para mim eu não tenho como produzir muito porque sozinha não dou conta. Olha para vocês verem que maravilha a visão daqui, gente. É o recanto, né, da onde que a gente mora. Tem essas serras ali. Muito interessante. O pé de banana aqui tá produzindo. Tá fraquinho, mas tá aí, né? Deixa eu virar para cá. Aqui, olha para vocês verem, gente. Tem um pé de uruncum. Olha, Lulu, não sai do meu pé. É um pé de uruncum já produzindo. Já tem aqui alguns cachos já seco, bom de a gente colher, né? Aqui estão verdes ainda. Tem flor saindo ali em cima. Olha, não para de produzir. Aqui também eu tô com um pé de moranga, né? Mini morangas.
já está produzindo. Vou mostrar para vocês. Aqui é cebola de cabeça. Já plantei. Já está quase amadurecendo, né? Já está aqui criando cabeça. Tem um outro canteiro ali que já tem cebola madura. Olha para vocês verem que maravilha. Olha, as moranguinhas já estão aí. Olha, já tem. Essa foi a primeira que saiu. Estou conseguindo mostrar para vocês. Olha aqui, ó. Essa foi a primeira que saiu. Logo ela vai estar pronta para me tirar. Ali tem mais algumas. Aqui nas pontas das ramas também já está aparecendo bastante moranga. Olha a maravilha que é, né? Para fazer recheada diz que é muito boa. As flores aqui cheio de sanharó também, né? E é isso, tá aí, ó. Também tem um canteirinho ali que eu plantei um pouquinho de alface, de cenoura. Plantei sementes de alface também, gente, mas só que não vingou muita coisa, porque na época que eu plantei, as sabiás arrancaram bastante, mas mesmo assim, olha, tem alguns pezinhos que ficaram aí no meio, né? Tem pé de salsa aqui. Olha, ontem eu cheguei aqui, tinha nascido esses cogumelos. Olha só o tamanho. Hoje, quando for amanhã, eles já não estão. Aqui é meu canteiro de açafrão. Esse já amadureceu. Daqui para semana eu vou arrancar esse açafrão, né? Que ele já deu ponto. E aí a gente vai arrancar para fazer o pó. Ali tem mais, né? Açafrão que eu gosto de plantar. Já tá começando a amarelar a folha também. Logo vai dar ponto para estar arrancando esse açafrão. Aqui nessa parte também eu tenho cebolinha, mais açafrão, né? Deixa eu andar aqui para mostrar para vocês. Tem um pé de maracujá doce aqui também, já tá bem velho. Não tá produzindo mais como era não, né? Acho que tá faltando um pouquinho de água, de adubo, cuidados, né? Que a gente tem que ter. Aqui tem uns pés de mamão também, olha para vocês verem. Produzindo pouco agora também, mas sempre tem, né? Olha ali, ó. Lá em cima para vocês verem, ó. Vou mostrar para vocês o maracujá doce. Tá bem maior esse aqui, ó. Olha aí, que maravilha, que bênção. Né? É muito bom a gente plantar. Aqui também, olha, tenho bastante uns pés de couve aqui. Tá precisando de adubação também. Logo eu vou estar adubando eles aí. Pezinho de abóbora ali, mas tá cheio de besouro, pronto para passar alguma coisa. Esse alho é um alho diferente que eu tenho aqui, olha. Esse alho ele dá flor. Quase não uso, mas ele é gostoso também. Deixa eu mostrar para vocês as minhas rúculas, né? Olha aqui, já tá ficando velha. Aqui nesse cantinho eu plantei coentro, gente, mas eu não tô entendendo. Não sei o que que tá entrando aqui ciscando. Não sei se é sabiá que está estragando, ou se é galinha que está vindo aqui estragar meus pés de alface. Aqui uma alfacinha, né? Eu ganhei essas mudas da minha madrinha porque eu plantei, como eu disse para vocês lá atrás, né? Plantei bastante semente, mas só que não ficou porque os passarinhos não deixaram. Os pés de mamão, bom de mudar, passar para terra, né? Já tá aqui grandão, quase com 1 metro de tamanho. Tem um pezinho de morango, mais couve. Vou virar para cá para vocês verem outras coisas. Aqui essa alfacinha aqui já é mais velha, já tá toda ensementeando, né? Olha para vocês verem, essa alface aqui ela é muito gostosa. Só que já tá dando flor, já tá dando semente, eu deixei. Tá certo? Deixa eu virar ali. Aqui tem meu pé de chuchu, né?
também já está produzindo. Olha só, tem chuchu grande aqui já. Já estou comendo bastante chuchu, né? Faz dias que começou a produzir e a gente está aí colhendo. Vou mostrar para vocês aqui, olha assim. Nossa, aqui tem que fazer um exercício para passar aqui debaixo. Olha, essas ramas aqui, a gente tem que passar de agachadinha para conseguir. Olha como que tá saindo bastante aqui, ó. Nas pontas das ramas. Já tem maiorzinho aqui, bom de tirar. Tá difícil passar aqui. E aqui não sei se vocês conhecem. Olha para vocês verem aqui, é um pé de saião que tá aqui, né? Um remédio poderoso. Então, pessoal, depois que eu cheguei da horta, né? Mais cedo, fui lá na horta cuidar. Eu tava aqui preparando uns biscoitos e resolvi mostrar para vocês um pouquinho, né? Tô aqui na correria, não deu para mostrar como faço primeiro esse processo desse biscoitinho aqui. É um biscoitinho caseiro, né? Aqui a gente chama de xiringa. Tem muita gente que conhece por feta, outros conhecem por aguador, mas ele é uma delícia. Ele fica sequinho, né? E depois eu vou gravar para vocês aí, ver se eu consigo gravar a receita de uma brevidade. Vou bater agora mesmo, vou terminar de pôr isso aqui no forno. E já mostro para vocês como que faz, tá bom? Já tem uma forma aqui assada, né? Já fiz bastante, já tem bastante pronto aqui dele, ó. Olha que maravilha, para vocês verem que maravilha, como que fica. Um sequinho. Vou virar aqui. Olha que maravilha que fica meu biscoitinho, gente. Ele fica bem sequinho. Já fiz esse outro aqui também, olha. Muito bom. E agora eu vou gravar para vocês a brevidade. Então, como eu disse para vocês, olha, para minha brevidade eu vou usar aqui 5 ovos caipiras, né? Ovos graúdos, né? Aqui também medi 1,5 xícaras de açúcar, que eu já vou colocar aqui na minha batedeira, e 3 xícaras de polvilho doce, tá bom? Vou aqui parar, vou quebrar os ovos, depois vou bater e vou mostrando um pouquinho para vocês como que eu faço. Aqui eu já pus o açúcar, agora vou quebrar os ovos um por um, né? Aqui eu tenho certeza, porque os ovos daqui são novos. A gente vai quebrar esses ovos, vai pôr aqui junto com o açúcar e bater bem. Às vezes vocês ficam pensando assim, mas não é muito ovo? Não é muito ovo porque esse bolo, ele é assim mesmo, tá bom? Agora vou bater aqui, tá? Bater muito bem. Tem que bater bem
os ovos com açúcar, porque ele tem que ficar branco e fofo, tá bom? Porque senão a brevidade ela não sai prestando, ela fica com cheiro de ovo. Aí vocês batem aí por volta dos 5, 7 minutos na batedeira pra ficar bem batido, tá bom, gente? Porque é importante esse processo de bater aqui para não ficar com gosto de ovo, tá bom? Vou usar aqui uma colher de pau pra colocar o polvilho aqui nessa mistura. Deixa eu dar uma misturada aqui primeiro. Olha. Esse bolo não leva fermento, né? Porque o fermento, o polvilho por si só, ele já contém uma fermentação natural, né? Agora é misturar bastante aqui, ó. E o polvilho que eu tô usando também é o polvilho doce. Tá certo? E aqui, pessoal, olha, para vocês verem, o ponto da minha massa já está no ponto certo. Ó, como que ela fica, né? Então, agora, eu já peguei uma forma, já untei e passei uma farinha, né? Agora é só pôr essa mistura aqui na forma e levar para assar. Lembrando que são só três ingredientes, né? O açúcar, ovos e polvilho. Depois eu mostro para vocês o resultado de como que ficou a minha brevidade. Enquanto a brevidade fica pronta, pessoal, vou mostrar para vocês aqui onde que ela tá hoje. Olha aqui para vocês verem. Dá um oi aqui. Tudo bem? Tá fazendo o que aí? Sempre na mesma, né? A parada do eixo. Aí, gente, ó. Pra vocês verem. Sempre na ativa, né, mãe? Sempre na ativa. Enviou a agulha? O nó passou aqui no pano. Ah, tá. Deu a minha lata nele aqui. Passar na máquina tá mais fácil. É, ela tá falando aqui, gente. Agora ela ganhou uma máquina. Meu cunhado trouxe uma maquininha de pra ela. Logo, logo eu vou estar mostrando pra vocês ela costurando lá na maquininha, viu? Vamos firmar aí o passo. Pra ver se Deus abençoa que dá tudo certo, né? E assim que der, a gente tá mostrando aí pra vocês o trabalhinho dela lá. Né? Tá aí a bacia. Com a linha. Tesoura. Tem mais retalho. Tem até um pente jogado no meio, ó. Meu óculos. Tem o que mais aí, mãe? Hã? Tem o que mais nessa bacia aí? O vidro da cagulha dentro. Ah, é. Tem um bocado de agulha ali no vidro que ela deixa tudo guardadinho nas coisinhas dela. Tá bom? Então é isso. Mostrei pra vocês um pouquinho dela hoje, né? E a vida é assim. Ela tá aí sempre fazendo as coisinhas que ela gosta de fazer. Mostrei mais coisas hoje, não, que ela tá numa correria, num aperto, aí ela ficou aqui no cantinho dela. Tá bom?